Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula do curso de Kena. Meus parabéns para você que chegou até aqui na aula 9, primeira aula do módulo 3. Isso mostra que você é um estudante dedicado que está querendo realmente aprender esse instrumento maravilhoso. Então, nessa aula de hoje, eu vou ensinar para vocês o exercício 6, vamos fazer passo a passo com o metrônomo. Também vou ensinar um efeito que eu chamo de ataque com sujeira, um efeito que a gente pode utilizar nas nossas interpretações para poder fazer um floreio a mais, embelezar mais a nossa música. E também, na parte 2 desse vídeo, eu vou ensinar para vocês a música Canto Lunar. Então, bora para a aula! O exercício 6 ele é bem simples, ele consiste em tocar grupos de 4 notas de maneira ascendente e depois fazer retornando até chegar na nota original. E depois vamos realizar o exercício invertido. Então, vou mostrar para vocês aqui as posições. Primeiro grupo. Segundo grupo, ao invés de voltar na nota Sol, você volta agora na nota Lá. Da mesma forma, você vai fazer até chegar na nota Sol na segunda oitava. Agora, chegando na nota Sol, você vai fazer o mesmo grupo de 4 notas, só que você vai fazer retornando, descendentemente. Então, fica o primeiro grupo. Ao invés de ir na nota Sol, agora eu vou ir na nota Fá sustenido. E o restante vai analogamente. Você vê que o último grupo tem 5 notas, né? Que eu pego da nota Ré e vou descendo até chegar à nota Sol. Agora vamos colocar o metrônomo a 60 BPM e vamos tocar uma nota por batida, tá? E depois 2 notas a cada batida, depois 4 notas a cada batida. Assim a gente vai aumentando a velocidade gradualmente e colocando dentro do ritmo e aprendendo o exercício com consistência. Primeiro fica assim. Agora vamos fazer 2 notas para cada clique. Agora 4 notas para cada clique. Repara que eu estou fazendo tudo articulado. Vou experimentar agora fazer legato, também 4 notas a cada clique. Lembrando que legato é o quê? Tudo numa única respiração. Vamos fazer o exercício agora na sua forma invertida. Eu vou mostrar para vocês aqui como que funciona e depois vamos ligar o metrônomo de novo. É assim, começando na nota Dó, você vai fazer Dó, Si, Lá, Sol, fazendo o primeiro grupo. Para o segundo grupo, você começa a nota ascendente de Dó, que é a nota Ré. Depois você continua analogamente até chegar à nota Sol na segunda oitava. Chegando aqui, você vai fazer, começando da nota Ré, e vai fazendo descendentemente até chegar na nota Sol de novo, onde vamos fazer um arpejo. Da mesma forma, analogamente, a subida, vamos fazer a descida. Então, agora um arpejo de Sol maior,
O exercício completo fica assim. A 60 BPM, vamos fazer uma nota para cada clique. Agora 2 notas para cada clique. Agora 4 notas para cada clique. Agora fazendo 4 notas a cada clique, porém legato, para você também aprender a conectar uma nota na outra, sem articular a língua. O objetivo desse exercício é você ganhar mais destreza nos dedos, conseguir tocar todas as notas com agilidade e com relaxamento nas mãos e sair o exercício todo de uma forma fácil. Por isso que nós começamos a tocar o exercício devagar e depois vamos acelerando gradualmente para poder ganhar essa facilidade também nas notas rápidas. E dentro disso, a nossa articulação da língua, nós estamos trabalhando a destreza para poder tocar todas as notas com clareza. Com o tempo, aumentando o BPM, tocando o exercício uma nota por clique, depois 2 notas por clique, 4 notas por clique, e aumentando também o BPM, você vai ser capaz de tocar assim. Articulando todas as notas com facilidade, ou então ligando todas elas. E também, da mesma forma, no exercício invertido. Agora eu vou falar para vocês a respeito do ataque com sujeira. É um efeito, né, que eu de vez em quando faço tocando a flauta para poder aplicar em alguma música e dar uma sonoridade mais interessante. O que é esse ataque? O que é essa sujeira? É simplesmente o som que a gente está tirando da flauta ali com um pouco mais de som de vento do que o som da nota propriamente dita, né? Até agora eu falei para vocês da gente tirar um som limpo, né? O máximo possível, fazer a limpeza no nosso som, mas agora quero mostrar para vocês esse efeito que é essa sujeirinha no som, para poder dar uma estilizada em algumas notas em alguns momentos da música, por exemplo. Esse que seria o efeito, né? Fazendo em todas as notas seria... Ou então só na nota sol. Você vê que tem um som de vento ali, né? Um som, parece que ele dá aquela rasgada ali no início e depois entra o som da nota propriamente dita. Então como que a gente executa isso? É só soprar um pouco mais forte do que o necessário para tirar o som limpo da nota, né? Você vai soprar um pouquinho mais forte, só que para a nota não saltar para a oitava superior, você vai abrir um pouquinho o lábio, né? Vai abrir um pouquinho a boca aí para poder dar mais vazão
e não aumentar tanto a pressão. Fazendo um pouco mais de perto para vocês verem o movimento da boca, ficaria assim. Eu faço a nota igual a todas as outras, eu só abro um pouco mais a boca ali para poder não aumentar tanto a pressão do ar, né? Eu estou aumentando o meu fluxo de ar, mas eu não estou aumentando tanto a pressão. Por isso que eu venho o som de vento, mas a nota não salta para outra oitava necessariamente, entendeu? E isso você pode aplicar em diversas músicas. Eu vou aplicar numa música aqui que é a House of the Rising Sun, ou Casa do Sol Nascente, que eu gosto bastante de fazer no início. Fica assim. Tá vendo? Apliquei aqui também. Tá vendo? Então, em diversos momentos eu coloco esse efeito aí, fica bem interessante. Claro que não é pra usar sempre, né? Pra usar com moderação, porque senão fica exagerado. E como que você pode treinar? Você pode voltar lá no primeiro exercício que você fez, tocando todas as notas, né? Da nota Sol da segunda oitava, que é todos os furos abertos até todos os furos fechados, que é a nota Sol da primeira oitava. E vai testando cada um. Mas claro que a gente deve sempre priorizar aí o nosso som limpo e fazer esse som com essa sujeirinha conscientemente no momento que for adequado, beleza? Nesse terceiro módulo, você já é capaz de reconhecer algumas notas e tirar músicas de ouvido. Eu recomendo que você treine ao máximo, tentar tirar as músicas sem olhar as notas no material complementar e nem aqui no vídeo. Eu sugiro que você até feche os olhos quando estiver ouvindo a música, ouça primeiro um trecho, tente tirar ali sem olhar as notas e depois você volta para conferir. Se você tiver muita dificuldade, você volta para conferir. Mas esse esforço de tentar tirar a música de ouvido, ele é muito importante para o seu desenvolvimento. Então eu sugiro que você faça isso para você aprender a tocar quena da melhor forma, que é absorvendo a música de coração, sem depender de material complementar ou de um vídeo didático, né, onde mostra as notas para você conseguir tocar. E você aprendendo, tirando de ouvido, você vai adquirir mais naturalidade com o instrumento, vai conseguir tirar músicas de ouvido quaisquer que você queira e também vai conseguir improvisar mais fácil, porque você vai conseguir pensar numa determinada nota e já executar no instrumento de uma forma natural. Então, eu sugiro fortemente que você faça isso, ok? Na parte 2 desse vídeo, fique aí com a música Canto Lunar, faça bom proveito e mande o vídeo tocando pra gente lá no grupo do Telegram, que nós queremos ver seu desenvolvimento aí como um quenista.